Supercopa 2018. Você confere aqui os resultados da rodada aqui na webfreaks.com. Na primeira rodada, Teorulândia venceu a equipe de Brigé por 1-0. Já no segundo jogo, na segunda rodada, em Roça de Cima 1, Melancia 0. No outro jogo, entre as equipes de Monte Alegre e Malhada Grande aplicou uma goleada. Já no jogo de hoje, em Santo Antônio 0 e a fortíssima equipe de Caimbé 0. A equipe de Caimbé que conta com dois cracassos de bola, ele, Nego Bala e Xande. Já no outro jogo da rodada, em Serra Vermelha 0, Serra Branca 1. Já na outra rodada, Cipó 2, Campo Grande 0. Essas são os resultados da Supercopa.